the citrus. É proibido o acesso ao tesouro da rainha. Desculpa, esponjito, tô trabalhando. Chegou a hora de destronar nosso antigo mestre. Minha lâmina escasseia. Ouço e obedeço. Eu ouço e obedeço. Tecidos dignos de Sua Majestade. Meu sangue ferve pela guerra.
ouço e obedeço. Diga-me, diabinho. Você fez o que eu pedi? Com a bênção de Kirestia, eu descobrirei a verdade. Convence a ela! Me deixe trabalhar. Eu tenho proximidade com o senhorio. Quem aqui sabe soletrar Zinashare? Alguém? Me escolhe, me escolhe! Tecidos dignos de sua majestade. Seu propósito está à espera. Me deixe trabalhar. Seu propósito está à espera. Convence a ela. Quem aqui sabe soletrar Zinashare? Alguém? Acabou. Você venceu.